Todos. Sejam bem-vindos ao Tribunal da Grande Cassação de Ilha dos Desafios. Vamos chamar o nosso primeiro testemunho, que com certeza é um dos aliados de cada um parte do elenco. Chamarei himself para substituir ao júri. Senhoras e senhores do júri, juíza, advogados, amigos, namorada, meu nome é himself. Eu sou frequentante da Ilha dos Desafios após 14 anos no ar. Eu fui o único participante que venceu todos os desafios, ganhou todos os $1 milhão, e é por isso que eu quero que renovam o programa. Não, se vocês tirarem a estação do ar, o que a gente vai fazer? Nada. Sim, posso ser muito agressivo às vezes, porque se alguém por conta aí, alguém querer realmente caçar a ilha e fechar, eu vou deitar na porrada. Eu sou um cara muito otimizado, eu sou um cara mais conceituado da Ilha dos Desafios, entendeu? O que a gente quer é continuar trabalhando. Então a gente vai morrer de fome, vamos tomar grande greve. E o que a gente vai fazer, senhora juiz e presidente? A gente não sabe. E o Chris está aí, amarrado. Então liberem ele. Ele não tem culpa de nada. Então, por isso, senhora juíza, queremos que nossa ilha continue. Fim de papo. Bom, depois disso, de tantas discussões, o júri chegou a uma grande decisão. Então, a maior honra que eu tenho que dizer é que a grande renovação Ilha dos Desafios foi oficialmente negada! Senhor juiz, boa noite. Aqui que tá falando é o Riffel, um dos participantes mais desafiadores da Ilha dos Desafios em toda a sua história. Por que, senhora presidente? Por que você caçou todas as ilhas que ocuparam o lugar de Ilha dos Desafios? Sendo que essa gente nunca fez mal a ninguém? O que você fez para isso acontecer, senhora juíza? A única condição que a gente quer é trabalhar. Senhora presidente, não tire nossa estação do ar, pelo amor de Deus. O único que a gente quer é continuar trabalhando.
o salário que vocês pegaram e vocês não querem nem alimentar o povo. Esse povo vai morrer de fome. Pense bem no que está fazendo, senhor presidente. Pense bem no que você está fazendo, senhores senadores. Recebo aqui os agradecimentos de todo o elenco, equipe e diretores da Ilha dos Desafios. Tudo que a gente quer é trabalhar, senhora presidente. Porque se a gente não continuar a trabalhar, não vai sobrar grana pra nós. E os meus milhões de dólares? O que vai fazer? Nada. Vocês vão pegar todos os meus milhões de dólares e vão tirar tudo de nós. A gente quer ouvir a palavra do nosso presidente, não da sua senhora, senhor presidente. Primeiro, o meu rumo como um participante de reality show não vai se ocupar sozinho, senhor presidente. Segundo, isso é inadmissível. Você pegar todo o dinheiro do povo e pensar só no governo. Terceiro, minha namorada, meus amigos, vão morrer de fome por causa dessa cassação. Quarto, isso não pode acontecer de maneira nenhuma. Se a Ilha dos Desafios realmente for renovada, só um Deus milagre que pode acontecer, senhora presidente. Isso é muito provável. Mas nem pode acontecer de fato, porque você cassou todos os locais e todas as temporadas. Bom, quinto, senhora presidente, nós queremos arcar a responsabilidade sozinho nesse nosso pedido. Ficamos à frente dos destinos dessa casa e com toda certeza tentaremos regerir nossa própria vida. Nossa galera, o que nós desejamos é: nos deixe trabalhar. Recebe aqui todos os agradecimentos. Meus devoções, senhor presidente. Pois é, amor. Me chamaram para uma nova temporada. Mas é com um elenco novo. Tá bom. Se eu ganhar de novo, eu te mando mensagem, tá bom? Beijo, amor. Agora, vamos atrás de novos desafios e encontrar novos amigos.